Oké. Kijk de video. Fala Jesus, boa, fala boa, Jesus, boa, chama eles. Tem que correr, velho. Os caras estão marcando mal. Vamos acertar essa marcação. Beleza, meu jogo tá jogando. Vamos brincar não, Aron. Olha pra quem tá sozinho. Roberto, fala Roberto, BH. Diego. Arão. Ô Diego, BH tá aí, joga mais pra dentro, Diego. Aqui, ó. Eu. Campeão, Marcinho? Campeão, ah, não, Marcinho. Quantos gols fez? 5? É, e quanto deu o jogo? 2 a 1.